Vocês estão me filmando? Não. Não. Estamos testando. Aqui, ó. É o WC, né? É, WC. É, WC, banheiro. banheiro. Você é banheiro. In the far, far kingdom of Bodengadeningen. My little friends, you are the only ones that I have in this life. Dad died months ago and left me with the creepy lady, the queen.